E se você quer aprender tudo sobre drop set, rest pause, pico de contração, biset, triset, upset, entre tantas outras técnicas, sistemas de treinamento na musculação, assim como aprender a periodizar o treino do seu aluno desde o iniciante até o avançado, o que eu vou sugerir para você é a minha plataforma de cursos, a MP Science, que nesse momento nós já passamos de 70 cursos, tá? Essa tela aqui tá com 65, mas nós já passamos de 70 cursos. Nesse momento eu tô gravando vídeo para você. Já ultrapassamos mais de 250 aulas, todas elas com especialistas, mestres e doutores, todos os nossos cursos têm certificados que podem ser utilizados como horas complementares na sua graduação ou como crescimento e aperfeiçoamento de carreira. Além disso, nós temos todo um suporte para os nossos alunos, grupo fechado no WhatsApp, comunidade e muito mais para que você possa ser uma referência aí na sua área. mpsize.com.br, o link está na descrição. Acesse o site, dá uma olhadinha que nós temos lá plano mensal, semestral e anual e venha para a comunidade. Eu tenho certeza que você vai gostar bastante, beleza? Muito obrigado pela sua atenção, um forte abraço e tamo junto. Tchau!